Oi, gente, eu sou o Vinícius, eu tenho 8 anos. Oi, eu sou o Gustavo, eu tenho 5 anos. Hoje a gente vai brincar de pedra, papel, tesoura. Um, dois, três e já! Pedra, papel, tesoura. Isso. Um, dois, três e já! Pedra, papel, tesoura. Ô, Vinícius, volta lá, a mãe não falou, esqueceu. Um, dois, três e já! Pedra, papel, tesoura. De novo! Tá rápido dessa vez, vai. Um, dois, três e já. Pega, papel, tesoura. Vai pro final, Gustavo. Eu sou o Um, dois, três e já. Pega, papel, tesoura. Pega, papel, tesoura. Você fica, Vinícius? Ah, isso que eu vi. Um, dois, três e já. Dois, três e já. Pega papel, tesoura. Pega papel, tesoura. Um, dois, três e já. Pega papel, tesoura. Falta no final. Um, dois, três e já. Pega papel, tesoura. Ah. Um, dois, três e já. Pega papel, tesoura. Ih, tá falando sem pedra. É que ele eu gosto da pedra. Um, dois, três e já. Pega papel, tesoura. Pega papel, tesoura. Pega papel, tesoura. Vai pro final, Gustavo. Um, dois, três e já. Opa, volta lá, não falei ainda. Um, dois, três e já. Pega papel, tesoura. Um, dois, três e já. Pega papel, tesoura. Nossa, bem no final. Acabou no peso de cadeira. Um, dois, três e já. Pega a tesoura. Um, dois, três e já. Dois, três e já. Pega papel, tesoura. Vamos lá, vamos lá.
Pedra, papel, tesoura. 1, 2, 3 e já. Pedra, papel, tesoura. O quê? 1, 2, 3 e já. Pedra, papel, tesoura. Um, dois, três e já. Pedra, papel, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Quer dizer, não ganhei, não? Um, dois, três e já. Pedra, papel, tesoura. Oh, daí é justo? Eu fiz papel. Não, tu fez primeiro e fez de pedra. Então eu ganhei. É, vai. Pé. Opa, quase que eu ia errar de novo. 1, 2, 3 e já. Pedra, papel, tesoura. Empate? É. Pedra, papel, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Não! 1, 2, 3 e já. Pedra, papel, tesoura. Não! 1, 2, 3 e já. Pedra, papel, tesoura. De novo. Pedra, papel, tesoura. Um, dois, três e já. Pedra, papel, tesoura. Não, pedra, papel, tesoura. Aí acabou. 1, 2, 3 e já. Pedra, papel, tesoura. 1, 2, 3 e já.